O R34 branco aí, se evadindo, que é CL do comando força. CL, Rocamba, Epa, QTI. O veículo tá pela área de perdiz aí, positivo. Cala a boca, filho. Levanta a mão. A última ocorrência que teve foi caixa registradora. Cupom. Fala tantos. DST. Cupom DST210, iniciando seu patrulhamento pela área do batalhão, que aplica em toda a rede. QSL, equipe, disponho da equipe de comando força. É, agora uma coisa é certa, essa plotagem aqui ficou mil vezes mais bonita que a quadradinha. Ah, aqui é quadradinha no chão mesmo. Mas entre ela e a coral, ainda sou saudade da coral. Ah, ainda assim. Dá pra começar a gostar dessa aqui, pô. Dá. Muito mais rápido que a quadradinha. Nossa, grito. A quadradinha ninguém gostou, só se acostumou, né? Exato. Isso que foi. Mas vai primeira direita, primeira esquerda. Escutou? Lá embaixo? Uhum. Ó. Aí, acelera, vai lá, direito. Direito, subindo. Dá sinal. Desce do carro aí, filho, pra nós. Vai, acelera. Já era, filhão, já era. Vai. Copom, Pinote, era das mansões. O R34 branco aí, se evadindo, QSL, comando força. QSL, Rocamba, Epa, QTI. O veículo tava pela área de perdiz aí, positivo. Para, filhão. Aí vai capotar isso aí. Para aí, tio, para aí, vai. Copom, veículo na mão aí, que é sério. A unidade estiver deslocando aí, cautela. Pode ter que agar a equipe. Rua México, no bairro de Perdiz aí, QSL.
É, o maluco não viu mais não. É, então, ó, veio uma moto aqui e pegou pra lá, mas acho que tá andando bem não. É a Rokan, não? Tá volt... Não. É a Rokan. Não era não. Não, era outra, era outra. Ah, tá. Mas já foi embora. Tá trancado essa bosta aqui, ele... Ué, sumiu, né? Pois é. Mas tentei achar no... caçar no mato ali, não achei não. Verifica o emplacamento pra nós. Fala, senhores. Tá aí. Então, a equipe tava em acompanhamento, ele colidiu ali pouco pra cima, veio colidindo muita coisa, depois chegou aquele... O veículo simplesmente parou, a gente tentou procurar aqui na região, não achou não. Ah, aí é complicado. É, solta civil no rádio aí. Foi, não. A gente viu uma moto descendo ali embaixo ali. Só um momento, obrigado. Cara sem capacete, tudo positivo. De preto. Quem tiver na escuta, quando terminar o que tiver fazendo, vem pra delegacia, por favor. Aqui não, é não, foda. Não achei nada não. Se você quiser dar uma subidinha aqui, né? Ver se acha alguém andando aí a pé. Vamos subir lá então. Puxou. Falou aí, até, valeu, até daqui a pouco, coronel. Tá sem talão em aberto desse veículo. O veículo tá no nome de Chuck Bass. Chuck. Tá sem passagem também ele. É. Será que tem mecânico que consegue inchar, será? Então, não sei se tem mecânico. Eu tenho uma chave aqui, se tu quiser que eu tente abrir. Tenta aí. Pode ser que tá até junto com o maluco lá. Ele tá rondando a área aí. Pode tentar abrir, relaxa. O bagulho é difícil. Quer que eu tente aí? Calma. Vixe. Tenta uma aqui. Daí. Caceta. Espaço. Ah, espaço? Nossa, achei que era aí. Eu também. Achei que era aí, pô. Vê se foi. Foi não, errei tudo. Pera aí. Puta. Tamo aqui, ó. Ah, ela gasta? Uhum. Ah, qual é? O de look. Caralho, tem que acertar quantos? Quatro. Ou três. Eu só cheguei no segundo. Oxe, usou as duas de uma vez que você me passou. É. Passar mais uma aí, se não der aqui. Aí, carai. Porra. Ave Maria. Tem nada no porta-mala, não? Ready, ready. Tenta olhar aqui, eu abro aqui e não aparece nada. Nada não. Não aparece nada porque não tem, deve não ter não. Não tem não. Então demora. É. Vamos pro DP. Vê se ele tem porta-luva também. Como é que olha? É o mesmo jeito. Mesmo jeito. No olho? Não, no PGP. New tá new também. Bora lá. Bora. Você viu, né? Pode ir na frente. Copom, alguma do força que tem ao DP? É, apreensão de veículo aí, que é esse ali. Vou pegar essa equipe de Yokan aqui, apoio. Thank you.
Se afasta, hein. Dá uma afastada, sai da frente, hein, moço. Hein, moço. Sai da frente, hein, moço. Mulher maluca, pô. Não para na frente, viu? É. Jesus. Tá fofo. É engraçado que ela subiu na moto ali do Rocan. Meu Deus. Dei logo um taser nela, pra deixar de ser besta. Olha ela aí de novo, ó. Meu Deus. Por que vocês estão prendendo meu carro aí, cara? Tem nenhum cara aqui não, moço. Eu acho que ela veio pra ser presa por tentativa de roubo a veículo policial, não. Que veículo policial? Ixi, Maria. Oxi. Quem roubou o veículo policial, hein? Eu montei na moto do cara porque eu parei na frente do carro que é meu carro. Pesquisa a placa aí, vocês pegou e saiu andando. Seu carro tá sendo apreendido, moço. Pelo quê? Apreendido pelo quê? Roubaram meu carro aí, rapaz. Você fez o boletim de ocorrência? Atrás dele até você agora. Fez o boletim de ocorrência? Ué, não fiz, então, porque pronto. Eu não vi polícia, então, pronto. Ué. Se você tivesse feito, você tinha como provar. Caso contrário, o carro tá no nome da senhora. A gente vai prender a senhora. Oxi, pelo quê? Por ter se invadido da polícia. Que invadido da polícia? Roubaram meu carro, cara. Você fez o boletim de ocorrência? Se você não fez, como é que eu vou saber? Como é que eu vou fazer boletim de ocorrência sendo que eu tava de a pé? Ah, entendi. Você não tem telefone, não? Tinha acabado de roubar meu carro. Você não tem telefone, não? Nem sabia que dava pra fazer pelo telefone aí. Entendi. Olha lá, o delegado. Pesquisa tá lá, minha ficha aí, cara. Tem ficha limpa, delegado, pô. Lá. Tem nada na minha ficha, não. Vai lá com o delegado lá. Pode fazer a queixa lá do carro lá. Se te roubaram mesmo, vai lá. Olha lá, o delegado precisa fazer a denúncia. Desce da moto aí pra nós, senhor. Desce. Mão no capacete. Mão no capacete. Vira de costas, hein. Tá de boa? Tranquilo. Fica de costas pra mim. Vira pra lá. Isso. Você é a polícia? Positivo. Você esqueceu de bater o ponto ou algo do tipo? Não, é que tá com um problema com a fechadura, entendeu? Tá com o funcional do senhor aí? Tô positivo. Tá em qual bolso, hein? Pegando aqui. Tá aqui no direito. O policial vai pegar pra verificar. Qual que é reato, senhor? Maurício Pereira, segundo sargento. Qual unidade? Qual unidade? O senhor tá no batalhão de área lá em cima? Isso, PMS. Excelente. Vou checar o documento ali, tá sem novidade aí, só você liberar. Tranquilo. Pode abaixar a mão, sem novidade, ô comando. Tem o documento dele aqui, ó. Vamos ver. Pode abaixar a mão, sargento. Qual que é o nome do senhor mesmo? Maurício Pereira. Rocan 1, Maurício. Segunda, Baep, INAPT, do último carril. Sem novidade, o sargento, tá aqui o documento do senhor? Sem novidade, tá liberado, então um bom descanso pro senhor aí, um bom dia. Obrigado, bom patrulhamento, hein? Valeu. Minha porta aqui tá toda ralada, por quê? Pô, pra mim tu bateu aquela hora na... que deu trampo com a RD4 lá. Ah, tá.
Ô, Copão, sobre o conheci em forma maiores. É isso aí, mais uma vez, tamo de volta, representando por amor e fé. A voz da tropa, sim, tem amor também, sim, mas tem revolta na alma que anda na terra vestida de fardo e bota. Ha, você me coloca em uma vala comum. Eu era como você, mas uma pessoa comum que se alistou. Não foi de bobeira, por Deus, linha de frente nessa última trincheira. Vou desenhar pra você da vida um quadro. Capim secou, é a hora do enquadro. Vai, coloca a mão na cabeça. Vira de costa pra mim, entrelaça os dedos e abre bem essas pernas. Ela vem sorrateira pela madrugada com as cores do estado silenciado.